E hoje, mais um dia no canal. E hoje, Mano, eu não boto medo em ninguém. E também não sei por que fazem isso com a gente. Mano, todo mundo me chama de inútil. E as pessoas acham que eu sou menina. Eles ficam me chamando de Rosinha. Olha, um Rosinha. <laughs> Filho da mãe. E aí, mano? Ei mano. Estamos sendo esquecidos, né? É verdade, mano. Ei, amigo! Pera, quem é você? Mano, os cara me chamam de alfabeto. Mas, não sou uma letra. Então galera, espero que tenham gostado, e... Desculpa a demora de lançar vídeo no meu canal, que eu realmente tava sem ideia. E eu resolvi, né, fazer esse vídeo aqui. E só uma vez que um amigo pediu para me avisar, que se você for inscrito lá no canal é, Agente Riolo, ele falou que ia trazer novos vídeos lá no canal dele, só que ele... que ia demorar um pouco. É, ele pediu pra me falar isso. Obrigado a você que assistiu até aqui, não vou enrolar muito. Deixa um like para me ajudar tá tarde eu fiquei editando isso e falou e fu